Deus. Lindo. Vocês ouviram o fenomenal Paulo Moura tocando Espinha de Bacalhau. Imagine, né? É uma espinha de bacalhau realmente entalada. É muito lindo o tema, Severino Araújo. E genial, genial. E a execução dele a 192 por hora. Muito bom de se ouvir, muito bom de se tocar. E existe muita gente interpretando isso. Geralmente, como? Sem ler. Você pega uma melodia, que é o nosso assunto em pauta direto ultimamente, né? E assim você vai trabalhando a melodia dentro daquilo que você estudou, dentro daquilo que você decorou. Então sejam todos bem-vindos a mais uma aula 100% gratuita online. Comigo, Raul Valente, o radialista, não, o professor de saxofone do momento, o cara que está fazendo o maior sucesso na internet, até voz de radialista, tá, eu acho que eu vou virar locutor em vez de saxofonista. Gente, sejam todos bem-vindos, Matheus e Marli e Vera e que seja lá quem mais está aí, que não aparece o nome para mim, sejam todos bem-vindos a mais uma aula de saxofone para todos. Apoio Companhia dos Tapetes, da Avenida das Torres, do meu querido amigo Jorge. Um grande apoio, gente. Moral, financeiro, estrutural. E por aí adiante. Lojas Plunder e Academia Omni. Estou começando a ficar importante. Esse pessoal está apostando em mim. Estou gostando disso aí, gente. Então, como eu ia dizendo, sejam bem-vindos a mais uma aula. Não esqueçam de comentar, perguntar, criticar. Contanto que falem, eu estou satisfeito, certo? O áudio agora está bom, eu desisti de usar dois microfones por enquanto e espero que todos gostem. Então, enquanto o pessoal vai entrando, como já tinha uma música de alguém antes, agora eu tocarei algo para vocês enquanto o pessoal vai entrando, vão se acostumando com as cadeiras e uma aula de saxofone para leigos, iniciantes, médios e avançados, para terrestres e etc, etc, etc. Então, hoje eu preparei um repertório bem brazuca, abrasileirado para vocês. Perdão, esqueci de tomar água, estou com sede e assim vai, mas não sairei daqui por enquanto. Tocarei para vocês do genial Pixinguinha, uma música a pedido de vários alunos, porque eles também estão tendo que estudar e tocar, estou me divertindo. Daqui a pouco eles começam a entrar aqui. Farei Carinhoso de Pixinguinha. Aproveitem. Mm-hmm.
Espero que tenham gostado dessa execução de Carinhoso do Pixinguinha ao sax tenor, gente. Meu sax favorito, que normalmente não uso nas lives, né? Mas hoje eu resolvi abrir uma exceção, porque o pessoal gosta muito do alto, do soprano, alguns do tenor, né? Alguns alunos. Mas hoje eu resolvi fazer um tema de tenor para vocês. Então, se vocês repararam, está entrando ali. Eu estou um pouco mais longe das câmeras hoje, nem de óculos eu enxergo os nomes. Eu vou precisar de uma luneta aqui, para ficar mais bem enquadrado e etc. O áudio espero que esteja bom para todos. Gente, eu não li esse tema, então eu interpretei, porque é um tema que eu decorei. Decorei com o passar dos anos e etc. Eu toquei muito. Mas tem uma coisa muito interessante. Eu toco esse tema na flauta há muitas décadas. Eu toco no alto há um bom tempo, uns 10 anos, muito tempo. Mas eu não toco esse tema do Pixinguinha, o Carinhoso, nos meus instrumentos em si bemol. Olha só que legal. Então, como é que eu fiz? Eu dei uma passada nesse tema ontem e dei uma passada hoje para memorizar alguns intervalos e notas nessa tonalidade, né? Porque a tonalidade para flauta que eu tenho feito é em Fá. Eu tive que subir um tom para tocar um instrumento em si bemol, que é afinado um tom abaixo, eu subi o tom na escala. De ontem para hoje. Então, eu tinha sofrido hoje de tarde assim, alguns deslizes, alguns bons deslizes, inclusive, que agora acho que nem ocorreram. Eu toquei a música mais intuitivamente do que racionalmente. Porque eu não tenho essas notas para dizer todas elas. Por exemplo, eu conseguiria fazer o início dela, assim, falar o nome das notas, né? Si, lá, sol, si, ré, nananã. E assim, né? Eu acho que é isso mesmo. Na flauta, eu saberia dizer praticamente inteira toda a sequência de notas. Quase tudo. A parte C que talvez não. Então, isso é uma questão de memorização, né? Então, quando eu faço esse pedaço... Como é que eu fiz isso? Eu fiz isso de ouvido, porque eu tenho a melodia guardada e eu tenho uma mecânica desenvolvida em quase todos os tipos de tons, certo? Então, nessa escala eu me dei bem. Então, eu consigo desenhar. Se fosse um tom acima... Observaram, eu toquei a mesma melodia e subi um tom na segunda subida, eu tive que corrigir uma nota. Então, o desenho em cima de uma escala fica meio óbvio depois que você aprende a modular pequenas frases. Então, é uma mistura de o que eu estudei, o que eu desenvolvi intuitivamente. Então, se eu tenho uma melodia simples, não tudo, né? Por exemplo, eu não conseguiria pegar, por exemplo, um tema que nem... Tico-tico no fubá agora, e tocar inteiro de meio em meio tom, ou de tom em tom, eu iria catar muito milho na presença de todos vocês. Ou um tema de jazz como Dona Lee, ou uma coisa de bar, por exemplo, tocar em todos os tons assim instantaneamente. Não, existem várias maneiras de se estudar, né? Vários graus de dificuldade. Então, para quem é iniciante, o que, que eu sugiro? Que você toque algo simples. Não toque algo, aquela história, não põe a maçaneta muito alta que você não vai alcançar. Não dê um passo maior que a perna, que nem o pessoal da minha família fala. Não adianta, entendeu? Dá um passo maior que a perna, vai doer. Você vai se frustrar e etc. Então sejam todos bem-vindos. Para quem chegou agora, eu fiz o tema Carinhoso do Pixinguinha. Fiz o tema decorado de ontem para hoje, um tom acima do que eu toco. Então essa modulação para mim ficou fácil. Se por acaso fosse uma música que eu tivesse pouco ela, tivesse ela na memória recente e ela fosse difícil, provavelmente eu não conseguisse modular tantas vezes. Então, existem várias, vários ângulos, várias facetas a serem vistas quando a gente quer esse tipo de coisa, se livrar do papel. Então, eu estudei Carinhoso primeiro lendo, né? Que nem o Espinha de Bacalhau, que abriu com o genialíssimo Paulo Moura,
eu tive que fazer lendo, principalmente a parte B e C, porque são muitas notas, meu ouvido não conseguia, foi mais fácil ler do que tentar destrinchar tudo aquilo de nota. A ideia é que você faça isso em várias músicas, com várias dificuldades, para descobrir até onde vai a sua percepção, até onde vai a sua noção de memória, certo? Oh, sejam bem-vindos, meninas, bem-vindos todos vocês, muito legal, bom saber que vocês estão aí me assistindo. Hoje tem mais gente, tem mais gente no Instagram do que no Facebook, normalmente é o contrário e assim vai. Então, como decorar uma música foi o tema de uma das lives anteriores, você faz de pedacinho em pedacinho, sílaba por sílaba, palavra por palavra, até conseguir montar, certo? Você vai fazendo isso de tudo e quanto é jeito, até que você chega e você consegue decorar uma linha, um parágrafo inteiro, uma folha, quem sabe um livro inteiro, né? Já repararam em músicos eruditos que a grande, enorme maioria deles está tocando sem ler. Peças de muitos minutos, de 15, 20 minutos, pianistas principalmente, né? Tocando peças enormes. Eles passam meses, anos estudando as coisas para ter essa maneira de absorver uma sonoridade através da leitura, execução, interpretação. Então isso não é assim feito assim tão facilmente como, por exemplo, decorar a letra do hino nacional. Pode ver. Quantos de vocês levantam a mão aí? Não adianta, né? Que sabe toda a letra do hino nacional. Olha, eu sei pedaços até hoje. Olha que eu cantei isso no colégio, na escola. E assim vai. Mas todo ele, não vou nem arriscar aqui, que eu acho que provavelmente eu vou esquecer algum pedaço. Então, coisas verbalizadas, coisas da fala, eu diria que são um pouco mais fáceis, apesar de serem diferentes. Tá? Então, eu separei algumas músicas aqui. Eu irei para a segunda música da live. Para quem entrou agora, para ter o privilégio de me ouvir tocando, né? Eu escolhi... O que eu escolhi? Ah, eu fiz um Pixinguinha, o Carinhoso. Quem quiser depois assiste no replay nas minhas redes sociais e no YouTube. Mas agora eu vou fazer uma do meu grande e maravilhoso e favorito gênio brasileiro, Antônio Carlos Jobim. Isso? É isso. Tom Jobim para os íntimos. Gente, eu acho ele fantástico, maravilhoso. Farei para vocês Samba de uma Nota Só. Thank you.
samba de uma nota só, de Tom Jobim. Mais um tema que eu fiz decorado, né? Que nem diz um amigo meu francês, decorado você pôs, você decorou ele, pôs flores, vasos. Não, não, eu decorei, eu sei decora, eu toquei a música decor, sabendo toda a sequência da melodia. Mas para isso eu tive que fazer, ter alguns processos, que é o que eu quero que vocês entendam. Uma, eu fiz blocos de leitura e fui montando o quebra-cabeça. Em outras, eu tirei de ouvido alguma coisa e consegui estar com isso armazenado, a melodia na cabeça. Claro, eu tenho ideia dos movimentos também que eu vou usar em cada trecho da música. Mas para vocês terem uma ideia, por que que eu falo que o ouvido é importante? Porque você vai ter que decorar uma música através da, do visual, mas também através da sonoridade que você tirou. Ou seja, eu li, eu tirei de ouvido, mas a ideia sonora, eu tenho que fazer isso a partir de qualquer ponto, de qualquer escala. Aí que vem a ideia de estuda escala, estuda a tua percepção e estuda a sua intuição. São coisas, uma técnica, uma de cópia e uma de criatividade. Então essas coisas trabalham juntos para um produto final. Então quero mostrar uma coisa aqui em separado agora, atenção. Observe, eu sei que nota que está sendo tocada, mas eu quero dar um exemplo para vocês de como fazer algumas coisas que funcionem. Escutem isto. Não é o trem, eu moro aqui perto, não é o trem. É uma nota sendo tocada, gravada aqui domesticamente no sax alto. Claro que eu sei, fui eu que toquei, mas eu quero que vocês vejam, observem o seguinte. Essa nota vai ser tocada de novo. Não foi o mesmo som. Como é que eu faço para achar esse som? Então, quem é meu aluno sabe, eu indico assim, não fique atirando aleatoriamente. Não fique tentando acertar o bandido assim, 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 sendo que o bandido está aqui, se eu atirar assim várias vezes, é bem provável que eu desperdice muita munição e eu não acerte o bandido. Uma boa analogia, não? Agora, se eu fizer em sequência, experimentando cada elemento e eliminando, é bem provável que eu economize munição e acerte isso antes de tudo. Então, a nota vai estar tocando, eu tocarei junto. Olha só, cada vez eu vou experimentar algumas notas a partir do sol, porque eu sei que é uma nota média no alto, isso já foi assim, eu sei que não é uma nota grave, e sei que não é uma nota aguda. Porque é uma nota que está no meio do sax, então eu vou experimentar do fá, cada vez que estiver tocando, eu vou experimentar uma nota. Toca de ouvido, isso é moleza, mas para quem não tem essa noção, que é nisso que eu quero que insista, eu fui eliminando por sensação a nota que eu estava tocando. Quem que percebeu que quando eu achei a nota ficou um sax só? Certo? Então, isso deve ser feito inúmeras vezes. Um dos exercícios que eu indico é grave várias notas depois de tê-las anotadas no pentagrama. E depois de elas estarem gravadas, sempre dizendo nota 1, 2, 3, 4, 5, 6, até 20 notas, várias vezes, e comece a achar, e quando você achar que é essa nota, você anota. E depois compara a folha original com aquelas que você acha que reconheceu, certo? E vê a quantidade de acertos ou de erros, né? Dentro disso, é possível reconhecer várias melodias. Então, exercícios que funcionam para o ouvido é achar um som, achar um pedaço de música, né? Sempre peço cirandas e músicas folclóricas a partir de uma certa nota, monte, observe se a melodia está subindo ou descendo, a gente já falou nisso em algumas das lives. Então, olha só, vou fazer mais uma vez com essa mesma nota e vou tocar notas que não são
mesmo. Observe o choque. Se vocês observarem, houve uma tensão gigante. Ó. Perceberam como a nota ficou tensa, parecia uma buzina de caminhão, porque estava dividindo o ar em partículas de hertz que não se encaixam. Por isso que existem acordes que são altamente relaxantes, que resolvem, assim como existem acordes que tensionam e puxam ideias, assim como existem notas que resolvem. Não, aquela história do resolve, mas eu não sinto como resolve. Gente, é uma coisa mais ou menos assim. Se eu pegar e terminar uma escala, não terminar uma escala. Resolveu, né? Resolvi, entenderam? Pam, babaram, bam, pam. Vocês perceberam ficar algo puxando para a resolução na tônica? Pam, que é isso que ocorre. Então, entre frequências, entre sequências melódicas e tudo mais. A ideia que você... Bom, a ideia. Sempre o mesmo termo. Já ganhei R$1 milhão. A ideia é que você compare a tua nota com as notas sendo tocadas. De alguém tocando algo com uma melodia simples ou notas longas. Então, no caso de uma melodia simples. Não. Estraguei a surpresa. É um animal. Ó. Isto aqui. Fazer. Em vez de eu bancar o cachorro correndo atrás do rabo e não ir a lugar nenhum, vou dar uma guinada na minha vida de 360 graus. Muito bem, vai dar uma guinada ótima. Eu não fico procurando a nota 1 e a nota 2, a nota 1 e a nota 2. Eu foco a ideia em uma nota. Por quê? Porque pode ser que eu tenha uma nota Ré e uma nota Dó. Na hora que está tocando a nota Ré, se eu tocar a Dó, eu vou dizer que ela não é. E na hora que for a nota Dó, eu tocar a nota Ré, eu vou dizer que ela não é. Instintivamente, eu acabo, né, geralmente, dizendo que essas duas notas não fazem parte da melodia. E vou experimentar outras. Se eu não tiver aguçado a minha percepção, o que acaba ocorrendo? Eu elimino essas e fico procurando em outros pontos, porque eu experimentei no lugar errado a nota certa. Por isso que o interessante é você focar ou na primeira, ou na maior, ou na nota final, contanto que você ache uma, para depois, a partir dela, montar o quebra-cabeça. Como eu já sei qual é a nota, então não tem muita surpresa para mim, mas olha só. Focando na primeira. Agora, a segunda nota, quero que vocês ouçam e vejam se vocês percebem se ela foi acima da primeira ou abaixo da primeira. Acima. Abaixo. Então, espero que vocês tenham acertado. O que é para baixo? Para baixo é tocar algo mais grave, mais encorpado, mais grosso, né?
direção grave, descendente de frequência, direção abaixo no instrumento para quem toca sax. Agudo, para cima. Nisso eu estou indo para os agudos. Então, se eu só toco uma nota, eu saí de um ponto e subi. Se eu vou para baixo, eu estou indo para baixo, estou aumentando, diminuindo a frequência, estou indo em outra direção. Nesta melodia, eu já sei a primeira nota. Cadê você? Eu acho que eu tentei na direção errada, porque não ficou nada parecido. Então deve ser para baixo da primeira nota, que era um si no sax alto. Então o que eu vou fazer? Agora eu vou fazer essa mesma melodia e experimentar elementos. Eu toco a primeira nota junto com a primeira nota e experimento e faço testes para baixo para descobrir qual é a outra nota. Tem gente que já toca de ouvido, isso que eu quero que vocês compreendam. Acha muito fácil a primeira nota, já acha melodias. Então, isso não é para você. É para quem está com problema de entender frequências e achar sons. Então, vamos lá? Eu vou experimentar cada vez uma nota. Percebido que a última frase foi a própria nota. Olha só. Eu produzi o mesmo som. E tem uma coisa muito engraçada para quem não é acostumado. Quando eu toco uma nota errada, meio tom, há uma frequência tão estilhaçante no ar, uma tensão tão grande, que quando você faz a própria nota, o relaxamento é assim, tensão, relaxamento, seja na tua frase, seja na harmonia, seja na parte rítmica, seja na parte melódica, é nisso que trabalha, sabe, você, um filme, sabe, a tensão e o relaxamento, sabe, é a música, é um livro, sempre há alguma coisa assim que você cria um movimento de ação, um movimento de frustração e tudo, e você volta ao normal e etc. Observe a primeira nota tocada meio tom e a segunda nota também. Então a primeira nota é um si e a segunda nota é um mi. Eu tocaria um dó e um fá, são notas meio tom de cada uma. Observe como fica em cacos a sonoridade. Viram que quando eu toquei as notas reais, sumiu toda a tensão, ficou uníssono, um som só, que é o tema italiano musical para isso. Houve um relaxamento total, porque o ar ficou dividido igual. Como dividido? Então, quando você tem hertz, uma frequência, e tudo é frequência, tudo no universo tem uma frequência. O planeta tem uma frequência, o Sol tem, o universo, a galáxia, a luz é uma frequência, e assim por diante. Nosso corpo tem uma frequência, frequência cardíaca, frequências cerebrais, e tudo mais. Frequências musicais. Quando está certo, afinado, relaxa, fica único. Quando está ruim, mal dividido ou não se encaixam, cria-se uma tensão. Eu fiz mais um exemplo aqui, mas antes do último exemplo, eu tocarei mais uma musiquinha para vocês que eu escolhi, que é... Aqui eu errei, que eu tirei a surpresa agora há pouco. Farei para vocês uma música das lives anteriores chamada Madalena, de Van Lins, só para dar uma relaxada nesse assunto. E já voltamos com mais um exemplo de notas. Thank you.
espero que tenham gostado da minha interpretação de Madalena, de Ivan Lins. Gente, eu não estava lendo. É uma música que eu decorei também e tirei uma boa parte de ouvido. Eu toco essa música em umas 3 tonalidades. Então são coisas que foram preciso saber, ter uma leitura, ter uma percepção para poder imitar e copiar. E seja bem-vindo, Alemi. Ah, muito bem, obrigado pelo elogio. É, gracias. Ah, é, uma outra coisa. Meu ouvido, a minha ideia de harmonia dos acordes e das tonalidades da música durante a música é que facilitaram e me ajudaram. Isso unido ao meu vocabulário mecânico, né, intuitivo e tudo, que eu fiz durante o meu improviso. Eu sabia a tonalidade, sabia o acorde e brinquei com as notas naquele momento. Voltando à aula. Foi bom relaxar, né, com essa musiquinha, é muito bonita. É, existem maneiras de você achar som. Então, quando eu ponho uma nota para tocar, olha só. Opa, foi diferente da primeira. Foi diferente porque a primeira tinha uma coisa descendente. Pode ver, eu saí de um ponto e fui para mais grave. Nessa outra, a princípio, parece que foi para baixo ou foi para cima? Para o ouvido de vocês, me digam. Quem acha que foi para baixo ou para cima? Então, eu vou fazer a mesma receita anterior. Eu vou experimentar achar a primeira nota, que na verdade eu já sei qual é, que eu fiz o mesmo si para todos os exemplos. Mas eu vou procurar agora para cima a nota que se encaixa como segunda nota. Vamos lá. Eu acho que é um ré. Mi. Estranho, gente. Nenhuma nota deve ser um sol. Ficou estranho por quê? Porque não era um ré, não era um mi, não era um fá, não era um sol. E o fá e o sol ficaram com aquele som como estilhaçante. Vou tocar o Fá novamente com a segunda nota. Observem. Tá, peraí. Alguém sabe o que eu falei agora há pouco sobre meio tom, estilhaçante? E quem disse que tinha que ser apenas nota natural? Ah, pode ser um meio tom, uma nota preta do piano. Vou experimentar, então, um Ré sustenido e um Fá sustenido nessa segunda nota. Vai ter para eliminar todas as opções. Através desse tipo de coisa, aqui estou falando assim de uma maneira bem mais, como é que eu vou dizer, curta, né? Tá? Uma maneira mais prática e rápida por causa da live, porque tem muita coisa para ser falada sempre. Então vocês perceberam que eu achei um som, a partir dele eu busquei os outros. Eu tenho que ter uma noção se o som é mais agudo, se o som é mais grave. Então o som mais agudo... Som mais grave da primeira nota. A mesma nota. Esse tipo de coisa me ajuda a perceber, então, como eu acho um som
Então eu tenho que procurar sons, eu tenho que treinar meu ouvido de várias maneiras. Uma, achando melodias que ele já foi montando quebra-cabeça de melodias que eu já conheço. Né? Por exemplo, um parabéns para você. Não está certo. Eu vou encaixar as peças no lugar. Não, vou tentar de novo errado? Não, eu vou eliminando. Assim por diante, quando eu ponho algo para tocar, eu vou fazendo nos exemplos atrás. Quem perdeu o início, esse pedaço do exercício, reveja na live. Está bem explicado. Você tem que fazer isso constantemente. Também tem um detalhe importantíssimo. Você deve estar afinado. Se você estiver desafinado, nunca é nota nenhuma. Ok? Então, para finalizar a live de hoje... Eu escolhi, hoje foi super brazuca, eu escolhi mais um tema. Tom Jobim, agora fiquei sem dúvida, mas deve ser Tom Jobim novamente. Então, farei para vocês mais uma música que eu decorei e que eu toco também de ouvido quando eu preciso tocar. Ok? Só danço samba. Tom Jobim, se eu não me engano. Agora, no soprano. Thank you.
variar, eu me entusiasmei. Adoro fazer isso. Gente, o que, que eu fiz? Eu toquei uma música que eu decorei, eu toquei uma música que eu tirei de ouvido, eu toquei improviso que eu criei momentaneamente, sabendo a tonalidade do trecho musical, os acordes, o movimento, o que funciona. Então, cada vez, se eu fosse tocar a mesma música outra vez, provavelmente eu usasse muitas partes do meu vocabulário igual, mas também de uma maneira diferente, com frases que eu nem sei de onde saem. Então, essa é a ideia que eu gostaria que fosse desenvolvida por quem está aprendendo. Dentro disso, no curso Saxofone para Todos, é a ideia da intuição, livre-se de partitura, desenvolva o seu ouvido, a sua criatividade. Não seja um cara, um analfabeto que não sabe ler, porque isso não tem cabimento, e não seja um cara que só sabe falar se tiver um texto na frente. Então, essa independência e essa mescla das duas coisas é que eu considero importantíssima. Então, espero que tenham gostado da live, que tenham gostado do assunto, das músicas e do meu falatório. Toda semana, às 8 da noite, na quarta-feira, 20 horas, Saxofone para Todos, com Raul Valente, que sou eu. Né? Não percam, quarta que vem, continuarei com esse assunto interessantíssimo. É, tocar sem partitura, tocar de ouvido, tocar intuitivamente. Então, são vários ângulos do mesmo objeto. Música e saxofone. Espero que todos tenham gostado. Até semana que vem. Então, mandem perguntas, mandem comentários, falem a respeito, divulguem, mandem o link para os seus amigos que tocam bem, para os amigos que tocam mal, mandem para os inimigos também serve. Não esqueçam de curtir a minha página no YouTube, no Instagram e no Facebook. Eu agradeço. Um beijo para todos, um grande abraço e até quarta que vem, se Deus permitir. Obrigado. Tchau.